E fala, galerinha do YouTube, beleza? Trazendo um vídeo para o canal. E bom, galera, dessa vez eu tô trazendo aqui um vídeo que eu tinha prometido, né? Que eu ia ir lá mostrar a nossa fogueira que nós tinha feito com o Gui. E vamos lá mostrar as brasas, né? Porque foi muito nossa que eu fiz lá com a nossa coisa, né? Com nossos vídeos. Fui lá e apaguei. Tipo, eu tava editando os vídeos, né? E daí ele tava falando pra mim lá que o senhor tava avisando que não tinha memória. E eu fui lá e vi que eles lá, é música, né? Vou apagar. Apaguei tudo, foi merda. Mas aí, é isso, né? Vamos gravar mais quando ele vir aqui. Nós gravamos mais quando eu ir lá, né? Não sei. Quando vocês vamos estar gravando aí. E estamos chegando, né? Vamos vendo aí. Fazer o quê? Cheio de merda. Pisei numa. Ó, ainda não queimou. Ó, Gui, se você tá vendo aí, ó, o vídeo. Nós viemos aí 6 horas da manhã, né? Deixei amanhã os pau cheio de brasa em volta. Tipo, ó, aqui eu já escolhi um lugar alto. Aqui dessa árvore até lá em cima tem mais ou menos uns 8, 9 metros até lá em cima. E como que é o fogo tava lá em cima. Sendo que a fogueira tinha uns 3 metros aqui, né? E o fogo tava lá em cima, assim. Nós tava gravando nesse toco, eu tava gravando por tudo aqui, ó, no mato. Nossa, mas não tem que fazer nada com aqueles vídeos lá, paguei, agora foi, né? Mas vou estar postando os outros, né? Deixa vocês quererem aí, deixa nos comentários pra mim estar lendo. Se vocês querem que eu como que é? Faça um vídeo assim, fazendo uma fogueira por aqui. Porque essa fogueira aqui deu muito serviço. A gente ficou mais ou menos 1 hora fazendo ela. A gente usou pau. Nossa, pau muito grosso. Deixa eu ver se tem igual aqui. Vamos ali. Muito grosso. Pau assim, ó. Desse tamanhão, grossurão. Nós usamos desse. O Gui sabe aí, né, Gui? Não sei se ele vai assistir. Ele tá assistindo aí. Mas nossa, foi muito ruim. Nossa, que triste, né? Tristeza que dá. Mas nós não tem o que fazer, né? Nós gravamos muito, fomos lá pra trás também, né? Fomos com meu pai lá, dar uma olhada no como que tava por lá. Nossa, tinha uma descidona lá, puta que pariu, nossa. Só de lembrar dá uma coisa assim, ruim. Perder tudo aqueles vídeos. Eu nem sabia também, né? Mas agora também não vou ficar pagando assim de várzea. É, né? É um aviso rápido, né? Não é tão rápido, mas é um aviso aí. Ah, e também falando que eu avisei um monte de coisa no vídeo aí. Eu tô pedindo sua força aí, né? Pra você ajudar nós a crescer aí, né? No canal. Eu tava pensando, né? Eu queria uma meta de 20 inscritos pra nós chegar até o fim do ano, que já tá bem pertinho. E vamos lá, né? Se esforçando e estamos quase lá. Falta bastante, mas estamos indo. Daí eu queria que vocês me ajudassem, né? Aí compartilhar os vídeos, falar pros teus amigos, olá, o canal tal, Justinal 13 e divulgando o canal assim pros seus amigos, né? Vamos aí em busca de crescer, né, o canal, fazer bastante vídeo. Uma coisa que eu gosto é quando um amigo vem posar na minha casa, né? E eu gravo assim com ele, faço as coisas, fogueira. É legal isso, né? Coisa que eu gosto de gravar também. Mas
eu queria com a força de vocês aí, né, pra mim poder gravar. E eu vou estar pausando aqui o vídeo, pessoal. Eu vou arrumar essa fogueira aqui, vou acender ela, vou tentar reconstruir com bastante madeira, como nós sofrimos bastante fazer aquela. Eu vou tentar fazer de novo uma pequena aqui. Mas é isso, fique com o vídeo aí, eu vou dar uma pausa rápida e quando eu tiver aceso aqui, eu volto e já volto. Voltei, galera, já tô começando ela pequenininha, né, coloquei uns plásticos ali. E também pensando, né, só pra vocês terem uma ideia, tinha mais 2 vezes todos esses galhos aqui, ó, umas 2 vezes, a gente picou muito. Picou muito mesmo, né, pra nós colocar lá. Quando ver, né, nós excluímos vídeos. Mas, fazer o que? Então, ó, aí, né, fazer outra. Pegando um fosqueirinho que tá guardado aqui, né. Vou levar umas folhas dessas pra lá. E agora, quando eu vou começar a fazer o fogo lá, eu volto e já volto. E galera, já tá começando aqui o fogo, ó. Já tá começando. Tá fodão. Já tá quente. Tipo, ó, aqui o fogo, a gente daqui, ó, uns 10 metros longe do fogo tava muito quente. Tava muito. Mas aqui ainda tá pouquinho, né? Eu vou colocar mais lenha. E quando eu colocar bastante lenha, eu volto e já volto. Já foi, né? Coloquei mais lenha ali, tá queimando já fodão. Eu vou levar o fosqueiro lá, né? Vou levar lá. Ah, e eu não falei também. Eu vou comprar uma pistola de Airsoft, né? Eu vou comprar uma pistola de Airsoft. E daí eu queria saber se vocês o que querem, se vocês querem que eu faça alguma coisa, né? Assim, treinar para acertar alguma coisa. Fala aí, né? Se vocês querem que eu faça alguma coisa. Porque é o pai que eu tô comprando, né? Daí, pra vocês falarem aí, né? O que eu posso fazer com a arminha. Se eu quero mandar desafio assim com ela, né? Pra mim matar uns peixes, fazer alguma coisa assim, né? Do tipo. Já deixa aí, fala nos comentários, né? O que vocês querem que eu faça. Daí eu vou comprar. Daí o meu amigo Gui também vai comprar uma aí, né? Que falou no final do ano, o pai dele vai ver que o pai dele vai comprar. E daí quando ele comprar, ele vai trazer aí também pra nós meter a ficha, né? Aí ó, daí fazemos um fogo bem mais grandão, né? Do que aquele lá que nós tínhamos feito, né? Que era uns 3 metros assim pra cima. Faz bem mais grandão, né? Mais cheião. Daí faz o fogo lá e vai de distância e fica tirando lá, né? Bem loucão, bolado. Mas digam aí, né? Pra mim saber, eu vou deixar aqui o fogo queime e vou pra casa. Vou postar esse vídeo aqui já, né? Já fica ligadão aí que eu vou estar postando hoje mais 2 vídeos. Um do primeiro série do nosso Herobrine, né? E um do Exploradores. Vou estar passando uma aí. E daí se vocês quererem, né? Assim daí, querer não, fique ligadão aí, né, no canal. Pra nós já postar. E o foguinho vai ficar lá queimando, né? Mas é isso, né? Não tem o que fazer, né, com aqueles outros vídeos. Mas esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha o canal aí com seus amigos e falou!